Ah, o Ubatuba que tem prefeito novo agora sim, tá conosco, o William Jordão. Fala, William, bom dia para você. Bom dia para todos vocês, bom dia para quem acompanha a gente. Exatamente, após a cassação da Flávia Pascoal, a ex-prefeita, agora a ex-prefeita de Ubatuba, que ocorreu na madrugada desta terça-feira, o vice-prefeito Márcio Maciel, que é do PSB, assumiu o posto de prefeito. No discurso de posse, Márcio Maciel disse que o momento não era de celebração, mas que vê como uma oportunidade de recomeço para a política da cidade. Abre aspas, ele disse: "Não há nada a comemorar. A política de Ubatuba passa por um dos momentos mais tristes da história, mas a vida é feita de recomeços." Fecha aspas. A cerimônia de posse aconteceu ontem à tarde na Câmara de Ubatuba. Márcio Gonçalves Maciel tem 54 anos, é comerciante natural de José Bonifácio, cidade do interior de São Paulo, e segundo o Tribunal Superior Eleitoral, ele é solteiro, possui ensino fundamental incompleto. Na sua declaração de bens ao TSE durante o período eleitoral, Márcio informou possuir um patrimônio de aproximadamente R$150 mil. Ele foi presidente da Associação Comercial de Ubatuba, deixou o cargo no final de 2020 para se candidatar como vice-prefeito ao lado de Flávia Pascoal. Só para a gente relembrar um pouquinho a situação da ex-prefeita Flávia Pascoal, ela é investigada por irregularidades na compra de pães para merenda. Segundo a denúncia, a empresa selecionada pela prefeitura teria adquirido os pães de uma padaria ligada à família da prefeita, além de haver indícios de que essa compra poderia ter sido superfaturada. Além disso, a fornecedora estaria impedida pela justiça de participar de licitações. Com a posse de Márcio Maciel, a expectativa dos políticos da cidade, dos grupos políticos e também dos moradores, é de que ele dê continuidade às ações e projetos iniciados pela gestão anterior, além, claro, de colocar aí as suas próprias propostas para a cidade. O novo prefeito continua com os grandes desafios, como a gestão de recursos públicos, área da saúde, manutenção dos serviços essenciais e, claro, o fomento ao turismo local. Afinal de contas, Ubatuba tem belíssimas praias e se sustenta muito com o político, além da promoção, com o turismo, perdão, além da promoção de políticas públicas que vão atender às necessidades da população de Ubatuba.